que eu não vejo o senhor? É só você se virar. Então, por que eu não ouvi a voz dela? Pediram para eu fazer isso. Quem pediu? Você quer mesmo saber sobre isso? Quer entender o que acontece com você? Quero. É o que eu mais quero na minha vida. Isso vai dar muito trabalho. Eu trabalho desde pequenininho. É verdade. Então você deve estar pronto para 3 regras básicas. Que regra? A primeira é a disciplina. E a segunda? Disciplina. E a terceira? Disciplina.